Ai, maluco. Olha. Onde o cara tá lá? Doidão, filho. Caraca. Ai. Maluco. O cara tá lá, filho, brincando de sniper, quase dentro da base dos caras, mano. Cara, só esperar o Lorde nascer, mano. O time vai lá se matar. Ô, na moral, isso daqui nem parece que é uma partida de um jogo, mano. Não faz a frente. Nossa, que boa essa coisa. O Fred nem faz a frente, mano. Tá bom, perdão. Nossa, mas que partida lixo, mano. Nossa, o jogo pode oferecer uma partida tão ruim às vezes, mano. Esse cara jogando, mano. Nossa, mano, que porqueiro, mano. Nossa, esse maluco, ele é quase um chimpanzé, mano. Nossa, que doideira. Nossa, que amontoado de porqueira, mano. Nossa, que jogo porco.